Fotógrafo. Olá, Pocoyo. Olá, Ellie e Soninho. Oi. O que vocês estão fazendo? Já sei. Fotografias. Muito bonitas. Eu gostei dessa aí, Soninho. Quem será que tirou essas fotos? Ah, o pato, é claro. Foi você quem tirou essas lindas fotos. Bom, eu não quero atrapalhar. Estou vendo que vocês estão muito ocupados. Ah, o pato tem mais fotos para mostrar. Do que será que elas são? Ah, flores. Mas que surpresa. Parece que o pato tem mais fotos de flores para vocês verem. Muitas, muitas, muitas fotos de flores. Chega! Talvez você devesse tirar fotos de alguma outra coisa, pato. Algo não tão... florido. Será que vocês podem sugerir algo ou alguém de quem ele poderia tirar fotos? Dos amigos! Pocoyo, Ellie e Soninho! Isso mesmo, dos amigos! Boa ideia! Tem que estar tudo no lugar, certo? Ora, vocês estão com uma cara muito séria. Será que vocês podem dizer aos nossos amigos o que eles podem fazer para tirar uma foto mais feliz? Sorrir! Sorriam! Isso mesmo! Sorriam todos! Rápido, pato! Tire a foto! Parados? Esperem aí! Já vai tirar num segundo! Opa! Não ficou exatamente como você queria, não é, pato? Não, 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 pato. Se acalme. Nós sabemos que a foto não ficou como você queria. Mas talvez vocês possam tentar novamente. Assim está perfeito. Ah, a Ellie esqueceu alguma coisa. Perfume. Naturalmente, você quer estar bem cheirosa para a foto. Preparados? Minha nossa! Ah, pato, foi sem querer que a Ellie espirrou por causa do perfume. Você vai tentar mais uma vez. Muito bom, pato. Olha só, parece que os seus amigos se divertiram fazendo caretas atrás de você, pato. O pato não está satisfeito com nenhuma dessas fotos. Minha nossa. Ah, agora sim. Acho que assim é melhor. Ninguém por perto para bagunçar. Coitado do pato. Ele não está muito feliz. Ah,
Aqui está uma foto fantástica. Não. Ah, outra foto. Outra. Não. Uau, que foto linda isso daria, não é mesmo? Talvez vocês três passaram dos limites. Como vocês podem ajudar o pato a ver que suas fotos são realmente boas? Um tapete vermelho. Parece que é um evento especial. Por que não dar uma espiada, pato? Uma exibição de fotos. Que fotos lindas. Olhe só quantas fotos, flores e amigos. Poxa, isso sim é fantástico. Sim, pato, é uma foto maravilhosa. E foi você quem tirou. Vocês podem dizer ao pato se os amigos dele gostam das suas fotos? Sim! Eles amam as fotos dele! Um viva para o pato! Um viva por mais fotos! Tchau, tchau! Até breve! Alien raivoso. Olá. Que barulho é esse? Olá. Desculpe. Eu não queria te assustar. Não, é claro. Eu entendo. Você não ficou com medo, nem um pouco. Então, para onde você está indo? Você está procurando o mundo do Pocoyo? É mesmo? Bom, nós sabemos como você pode chegar ao mundo do Pocoyo. Com certeza. Nós ficaríamos felizes em te mostrar o caminho. O que há de tão engraçado? Nada? Muito bem, então. Vocês podem contar para o Alien o caminho para o mundo do Pocoyo? Por ali! Siga a seta! Sim, é por ali. Siga a seta! Tenha uma boa viagem! Aqui estamos nós! A propósito, você vem em paz, não é mesmo? Não? Minha nossa! Essa não! Parece que o Alien tem um plano maligno para tomar o mundo do Pocoyo! Ah, mas veja só! Ele é tão pequeno! Que bonitinho! A lagarta está agradecendo pelo chapéu, senhor Alien. O Alien disse que está aqui para ser o rei lagarta, não para fazer chapéus. Pocoyo, eu quero te apresentar esse pequeno Alien que veio até aqui para... não exatamente. Parece que ele veio para se tornar o rei do seu planeta. Ellie! Olá, Ellie. Mas...
Será que vocês podem contar para a Ellie e o Pocoyo de onde está vindo esse barulho? É o alien! Você pisou nele! Sim, é isso mesmo! Minha nossa! Aí está você! Caramba! Todo esmagado! Ah! Novinho em folha! Ah! Talvez você queira brincar um pouco antes de conquistar o planeta, senhor alien. Minha nossa. Pato, o alien disse que está ordenando que você ponha essas flores na esquerda. Ah, o pato concorda, alienzinho. As flores realmente ficam mais bonitas ali. E ele está feliz por você ter dito a ele o que fazer. Você disse que este é o seu lado da cerca? E ninguém mais pode ir aí? Olha só, todos vocês podem se divertir pulando. Cuidado, Ellie! O alien está tentando te dar um susto, Ellie. Essa não. O canhão de brinquedo quebrou. Ah, não, alienzinho. Não chore. Não é tão ruim assim. Talvez você devesse parar de conquistar um pouco e tentar ser amigo. Nós vamos ser seus amigos. Contanto que você seja amigo também, certo? Vocês vão ser amigos do alien se ele for amigo? Vamos ser amigos! Nós gostamos de você, alienzinho. Tudo que você precisa fazer é ser amigo. Ah, sim. Agora está bem melhor. Você pode não ter conseguido conquistar o mundo, alienzinho, mas sem dúvidas conquistou nossos corações. Conviva por brincar com amigos. Conviva para os novos amigos. Tchau, tchau. Até breve. Embaixo d'água. Olá, Pocoyo. Oi. Olá, Ellie. Olá, Pato. Que barulho é esse? Ah, já sei. O pato disparou o alarme. Isso é estranho. Malas? Para onde você está indo, Pato? Você está indo para o fundo do mar visitar seus amigos, o octopus e a baleia. Que divertido! Boa ideia! Você vai precisar disso onde você está indo. Vocês estão se perguntando o que o pato está indo fazer, não é? Será que vocês podem contar ao Pocoyo e a Ellie para onde o pato está indo? Visitar a baleia e o octopus! Ele está indo para o fundo do mar! Tchau, pato! Divirta-se!
Brincar com os amigos no fundo do mar. O que poderia ser mais divertido? O que é isso? Uma bola! Ótimo! Vocês vão brincar de jogar bola! É difícil brincar de jogar bola debaixo d'água. Minha nossa! Todos os seus brinquedos estão indo embora, boiando. Com o que você vai brincar? Ah, o seu trompete! Isso sim deve ser divertido. Caramba! Parece que trompete não combina muito com água. Ah, aí está uma coisa que pode te divertir. Uma revistinha. Poxa vida. Está destruído. Pato! Minha nossa! Estar debaixo d'água abafa até o seu mau humor. Acho que o pato não está se divertindo tanto quanto pensou. Nada como uma boa refeição para te animar, não é, Pato? Ah! Oh! Sem dúvidas, é um prato muito interessante. Espaguete de isca, é isso? Pato quer saber se vocês querem provar. Não. Eu acabei de comer. Eu acho que você vai ter que comer sozinho, Pato. Muito bem, Pato. Minha nossa, você está indo embora, não é, Pato? É porque nenhum dos seus brinquedos funcionou e você não gostou da comida daqui. E é porque você está com saudade de casa. Parece que a baleia vai te levar para um passeio antes de você partir. Só para te mostrar como é divertido embaixo d'água. Uau! Isso é bem divertido, não é? Tem mais uma coisa que a baleia gostaria de te mostrar antes de você ir, Pato. Uma bolha. Olha só isso. Você pode jogar bola aí dentro, igualzinho em casa. Esponjas. Um trampolim de esponjas. Que legal. Parece que o pato está se divertindo pra valer. O que vocês acham? Afinal de contas, o pato gostou de ficar embaixo d'água? Sim, é divertido. Ele gostou. O que é isso? Uma concha gigante? E o que tem dentro? É o Pocoyo e a Ellie! Um viva por se acostumar com coisas novas! E um viva para os amigos legais! Tchau, tchau! Até breve!
quadros do pato. Olá, Pocoyo. Oi. A Ellie está segurando um pote? Ah, entendi. Ela está pintando. Este é um jeito muito diferente de pintar. O que é isso? Macaco? Você acha que é o som de um macaco? Será que vocês podem dizer ao Pocoyo se é mesmo um macaco? Não é um macaco! É o soninho! Isso mesmo! Não é um macaco, é o soninho! E veja só, ele também está pintando. Excelente! Ah, o octopus também vai fazer um quadro. O que você vai pintar? Ah, você ainda não sabe. Entendi. Pato, você não vai pintar, não? Talvez sim, talvez não. Acho que o pato não acha pintar uma coisa tão divertida assim. Aham! Hora de uma grande exposição. Aqui está Soninho com seus canapés. Que delícia! Ah, e aqui está o quadro da Ellie. O que você achou, Pocoyo? Lindo! Poderoso! Ah, e esse deve ser o quadro do Soninho. O que foi, Pocoyo? Você está tentando pensar em palavras para descrever o quadro? Ah, claro. Vibrante, vigoroso, dinâmico. Cuidado, cuidado, Soninho. Não fique muito empolgado. Oh, e aqui está a linda obra do Octopus. O Pocoyo gostaria de saber do que é o quadro. Ah, entendi. Ah, sim, sim, é claro. Ele diz que é um rabisco. Oh. Ah. E aqui está o quadro da Sonequita. O que você achou? Honesto? Verdadeiro! Sonolento. Pato, você finalmente decidiu fazer um quadro. A gente pode dar uma olhada? Hã? O quê? Pato, você pintou isso? E tem mais? Minha nossa! Você tem mais quadros? Deixe-nos ver tudo! Você pintou tudo isso? São impressionantes! Você pode pintar uma para nós agora? Ah, vamos lá, Pato. Todos nós adoraríamos ver você trabalhando. Vocês não gostariam de ver o Pato pintando um quadro? Sim, pinte um quadro, Pato! Vamos, Pato! Você não tem o material necessário? Isso não é problema. Pronto, aí está. Uma tela branquinha. Você está com sede? Aí está a água. Muito bem, Pato. Estamos prontos. Nos impressione. Minha nossa! Pato, não foi você quem pintou aqueles quadros, não é? Tudo bem, vamos fazer o seguinte. Primeiro, leve os quadros de volta para o local onde você os pegou. Muito bem. Aqui está uma tela novinha em folha.
Tente pintar. Ah, está bem. Você não gosta de pintar. Então, do que você gosta? Flores. Você tem razão. Elas são lindas. Então, por que você não pinta flores? Não, mas não tem nada do que temer. Veja, o Pocoyo desenhou uma flor maravilhosa. Pato! Você conseguiu! Você pintou um quadro! E é magnífico! Isso é fantástico! Então, não está feliz por ter tentado? Um viva para o pato! Um viva por tentar coisas novas! Tchau, tchau! Até breve! Do monstro. Olá, Pocoyo. Oi. O que você está fazendo, Pocoyo? O que é isso? Monstro. Minha nossa. É um desenho muito assustador, Pocoyo. Eu levei o maior susto. O que você vai fazer com esse monstro? Bu! Você vai assustar as pessoas? Quem? Amigos! Oh, veja! Ali está a Ellie! Olá, Ellie! Ellie, veja! Um monstro! Ah, claro, de pernas azuis. Você reconheceu as pernas, não é? Algum de vocês acha que a Ellie está realmente com medo do monstro? Não! É verdade, ela está só fingindo. Não fique chateado, Pocoyo. O seu monstro é muito assustador. Oh, aterrorizante! Talvez você devesse ir ver o que é, Pato. Quem sabe tem mesmo um monstro. Socorro! Socorro! Fuja, Pato! Corra! Parece que também é difícil assustar o Pato. Caixa boba! Não, Pocoyo! Caramba! Ah, isso não parece nada bom. A caixa do Pocoyo foi parar com a Sonequita. Ellie, Pato, esse não é o Pocoyo. Acreditem em mim. Será que vocês podem me ajudar? Por acaso é o Pocoyo que está dentro da caixa? Não! O Pocoyo não está na caixa! Coitado!
assustada da Sonequita. Aposto que você está querendo sair de dentro dessa caixa. Tenho certeza que os seus amigos gostariam de te ajudar, mas eles acham que você é um monstro. Como é, Sonequita? Já que todo mundo acha que você é um monstro, você vai ser um monstro? Minha nossa! Que barulho é esse? É o telefone. Alô? Pato? Monstro! O que será? Acho que o Soninho está aprontando alguma coisa. Sim, Soninho, é a Sonequita que está dentro da caixa. Ainda bem que você descobriu. Pocoyo, Ellie, Pato, não fiquem com medo. Não é um monstro de verdade. Algum de vocês pode contar a eles quem está dentro da caixa? A Sonequita! A Sonequita está dentro da caixa! Então, como podem ver, o monstro, na verdade, não era um monstro. Era a Sonequita o tempo todo. Ah, meu Deus. Ah, entendi. Que divertido. Todo mundo agora tem sua própria caixa de monstro. Um viva para caixas de monstro. Um viva para os amigos. Tchau, tchau. Até breve. Olá, Pocoyo e Pato. O que vocês têm aí? Ah, uma revista em quadrinhos. Estes monstros são grandes e assustadores. Monstros! Aposto que o barulho que eles fazem também é assustador. Você sabe fazer um som assustador igual de monstro? Vamos lá, pessoal. Vamos fazer o barulho dos monstros. Que medo que dá! Opa, o que foi isso? Um carrinho de brinquedo. Acho melhor você sair do caminho, Pocoyo. Onde será que ele está indo? Acho que o Pato está mais interessado nos monstros do que no carrinho. Carro! Rápido! Corra, Pocoyo! Minha nossa! Uma cidade de brinquedo? Incrível! Parece que foi feita com blocos.
Pato, você precisa ver isso. Você vai amar. Vocês dois parecem gigantes. No que vocês estão pensando? Entendi. O Pocoyo vai ser o monstro macaco. E o Pato, o incrível monstro dragão. Espere um instante, Pocoyo. O Pato tem razão, Pocoyo. Ele é o monstro dragão e você o monstro macaco. Tá bom. Isso sim! Muito bom, Pocoyo. Hã? O que é isso? São criaturas pequeninas. Ah, ele não viu as criaturas. O Pocoyo está se divertindo tanto sendo assustador que não consegue ver as pobres criaturas. Minha nossa. Eu acho que o Pocoyo e o Pato estão assustando elas. Não, não. Chega, Pato. Chega, espere. Não! Caramba, Pato! Pato, chega, Pato! Já é o suficiente! Pato! Pocoyo! Parem o jogo! Isso já foi longe demais! Pato! Pocoyo! Ai, minha nossa! Eles estão fazendo tanto barulho que não conseguem me escutar! Vocês podem gritar! Parem! Junto comigo? É o único jeito! Prontos? Parem de brigar! Pocoyo, existem criaturas morando dentro desses prédios que você está destruindo. Você não consegue vê-las porque elas estão se escondendo com medo. Olha ali dentro do prédio. Viu só? Eu acho que vocês assustaram muito eles. Amigos! Eles ainda estão com medo de vocês, Pocoyo. Vocês destruíram a cidade deles com essa brincadeira de monstro. Vocês precisam consertar as coisas. O que vocês acham? Será que o Pocoyo e o Pato deveriam reconstruir a cidade? Ótima ideia! Eles devem fazer isso mesmo! Ah, sim! Agora está bem melhor! Podem voltar, criaturinhas! Não precisam ficar com medo! Novinha em folha! Só que... onde está o Pato? Ah, você construiu um parque de diversões também. Que legal. Pato, você é o parque de brinquedos? Bom, isso é bem original. Um viva para o Pocoyo e para o Pato. Um viva por considerar os outros. Tchau, tchau. Até breve. Sonequita!
gelo. Olá, Pocoyo. Oi. Opa! Minha nossa! Cuidado! Opa. Isso aí está escorregadio. Vocês podem dizer ao Pocoyo o nome dessa coisa fria e escorregadia? Gelo! Sim, é gelo. O pato está patinando no gelo. Que tal tentar um pouco, Pocoyo? Lindo! Poxa, você tem talento natural. Esses dois bons patinadores hoje demonstrando ótima forma. Um estilo realmente impressionante. Um levantamento. E uma incrível coreografia de helicóptero executada pelo pato, seguida por uma aterrissagem perfeita. Os dois patinadores demonstram estilo e graça excepcionais. Uau! Uma finalização perfeita! Nós estamos de fato vendo dois profissionais no topo de sua performance. Mas precisamos esperar e ver o que os jurados acharam. A Aranhazinha dá nota 10. E o Soninho dá outro 10. E a Lagarta... outro 10. Uma pontuação perfeita para esses dois incríveis patinadores. E agora alguém que nós estamos esperando. A Ellie. Sem dúvida uma das mais graciosas dançarinas. Atlética, feminina, elefantina. Sem dúvida uma combinação vencedora. E aí vem ela. Adorável, encantadora e... Oh, minha nossa. Ellie, você está bem? Ah, e aí vem o Pocoyo e o Pato para ajudarem a Ellie. Olá, Octopus. O que foi? Você vai dançar com um parceiro? Bem, quem será? Uma serra? O que ele está fazendo? É a baleia! Sabe, normalmente não se vê uma baleia participando de uma competição de patinação. Isso é realmente raro. Um salto com ótima altura. E agora ele irá pegá-la. Isso vai ser espetacular. Ver o que os jurados acharam. A Aranhazinha deu um 10. O Soninho ainda não decidiu. Deve haver muita pressão em cima desses jurados. E você, Lagarta? 10 da Lagarta! Então, agora é com você, Soninho. Parece que ele decidiu. Ele deu à apresentação uma margarida, usando um chapéu e dirigindo um carro. Aí está Ellie novamente. Acho que um pouco de estímulo pode animá-la a voltar para o ringue. Vocês podem me ajudar a falar para ela tentar novamente? Tente de novo! Você consegue! Ah, e lá vem ela. Muito bom. Fascinante. Impressionante. Minha nossa. Ah, o pato mais uma vez fica esmagado na pista de gelo. Mas ele está em pé novamente. Esse pato não é mole. Mas parece que a Ellie não quer mais brincar. Talvez ela se sairia melhor se alguém muito bom em patinação ajudasse. Vocês podem dizer ao Pocoyo e ao pato quem pode ajudá-la? O Pocoyo e o pato! Sim, ótima ideia! Ajudem a Ellie! O que é isso? Ha! Parece que a Ellie conta com a ajuda de seus amigos. Excelente! Eu acho que agora você conseguiu entrar no clima, Ellie. Muito bem! Um viva para o Pocoyo! E um viva para o Pato! E... Ellie? Onde a Ellie foi parar?
Uau! Vejam só isso! Este tipo de apresentação a gente só vê uma vez na vida. Tudo o que ela precisava era um pouco de ajuda para começar. Incrível! Uma performance estonteante desta paquiderme roça. Mas vamos aos jurados. Eles deram 3-10, uma pontuação perfeita. E 10 também dos outros competidores. Uau! Um viva para a Ellie! Um viva por ajudar os amigos! Tchau, tchau! Até breve! Adeus, amigos. Ah, olá, Pato. O que está acontecendo aqui? Você está empacotando todas as suas coisas? Você está partindo? Caramba! Mas, Pato, você não está partindo de verdade, está? Então, é isso mesmo? É hora da despedida? Você quer dar adeus à Sonequita? Pato, você tem mesmo que ir? Minha nossa, é um avião. Ele vai mesmo embora. Mas, Pato, você não pode ir. Fique, por favor. Talvez, se nós pedirmos, ele fica. Preparados? Por favor, Pato! Fica! Fique, por favor, Pato! Por favor!
sinto que não adiantou. Então, é isso mesmo. Chegou a hora de dizer adeus ao pato. Vamos todos dizer adeus ao pato. Vamos lá? Adeus, pato! Adeus, pato! Adeus! Tchau, pato! Tchau, tchau! Sim, acho que o Pocoyo e a Ellie estão cansados dessa despedida, pato. Isso é tão triste. Tchau, pato. Ele voltou. Viva! Você nos enganou desde o início, pato. Vamos fazer uma festa de boas-vindas. Pocoyo, o que você está fazendo? Minha vez. Sua vez? Ah, entendi. Isso tudo é só uma brincadeira. Cada um de vocês se despede e depois volta para casa novamente. Maravilha! O que vocês acham? Será que o Pocoyo deveria brincar de se despedir? Sim! É a vez do Pocoyo brincar! Tchau, tchau, Pocoyo! Nós vamos sentir sua falta! Ah, isso é divertido! Um viva por ir embora e um viva por voltar pra casa! Tchau, tchau! Até breve! Problema em dobro. Olá, Pocoyo. Oi. Deixe-me adivinhar. Você vai brincar de jogar bola. Posso brincar? Não? Ah, vamos lá, Pato. É divertido. Parece que o Pato não quer mesmo brincar de jogar bola. Bem, o que você quer fazer, Pato? Entendi. Você quer brincar na gangorra. Bem, e se você jogar bola com o Pocoyo e depois vocês dois vão na gangorra? Ah, você só brinca se for na gangorra. Ah, oi, Ellie. Brincar? Parece que o Pocoyo finalmente achou alguém para brincar com ele. Ah, não fique assim, Pato. Sabe, você pode ir lá brincar com eles. Não? Você vai ficar aí sentado se lamentando, é isso? Isso não parece ser muito divertido. Algum de vocês pode dizer ao Pato quantas pessoas é preciso para brincar na gangorra? Duas! Duas pessoas! Isso mesmo! O lance da gangorra é que você só consegue se divertir se tiver um amigo para brincar com você. O que foi, Pato? Você disse que você tem um amigo? Um amigo perfeito? Quem é? Mas isso é uma máquina! Ah, entendi! Esse botão liga a máquina. Minha nossa! Pato! Essa máquina fez uma cópia de você! Ha ha!
Parece que agora você realmente encontrou o amigo perfeito, Pato. Alguém igualzinho a você. Minha nossa, vocês dois querem brincar com a mesma coisa. Um outro pato? De que vocês vão brincar? Isso parece ser... melhor. Você está certo. Esses patos não se deram tão bem assim. Talvez esse seja perfeito. Aham! Regar as plantas, sua atividade favorita. Este pato gosta de regar as plantas tanto quanto você. Uma piada! Que maravilha! Eu acho que esse pato já ouviu essa piada antes, Pato. Parece que esse pato quer assistir o seu outro canal favorito. Um outro pato. Minha nossa, a cópia do pato copiou a si mesma. Pato, será que essa máquina está mesmo te ajudando a ter o que você quer? Você acha que os outros patos são egoístas? Eles querem apenas brincar do jeito deles. Minha nossa, acho que essa máquina realmente não foi uma boa ideia. Pocoyo, Ellie, o pato tem um... teve um probleminha aqui. Será que vocês podem dizer ao Pocoyo e a Ellie onde está o problema? Atrás de vocês! Olhem atrás de vocês! Tem patos por todos os lados! Oh, eles estão fora de controle! O que nós podemos fazer? Pensem, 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 pensem. Você teve uma ideia? Rápido, rápido. Por favor. Se apressem, rápido. A máquina, é claro. Minha nossa. Vocês acham que o Pocoyo deveria apertar o botão e desligar a máquina? Sim, aperte o botão. Rápido, rápido. Puxa, que alívio. Brincar? Fantástico! Um viva para os amigos! Um viva por serem diferentes uns dos outros! O que é isso? Ah, meu Deus! Nossa! Tchau, tchau! Até breve! Olá, Pocoyo. Oi. O que você tem aí? Livro. Ah, um ótimo livro, sim. Bola. Ah, sim, uma bola. Muito bom. Bem.
Ah, isso mesmo, sim. Isso é um peixe. Árvore! Sim, uma árvore. Excelente! Você é muito bom nisso, Pocoyo. O que foi? Ah, Pocoyo, você não sabe o que é isso? Eu vou te dar uma pista. Isso galopa e faz... Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo o que é isso na foto? Um cavalo! É a foto de um cavalo! Você não sabe o que é um cavalo? Bom, cavalos são animais grandes. Eles comem grama e fazem um barulho assim... Ele corre muito rápido, rápido como um carro. O cavalo é muito forte e um animal extremamente bonito. E as pessoas até andam nele. Você pode se imaginar num cavalo? Imagine só. Pocoyo, cavalo. Cavalo, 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 cavalo. Cavalo? É a Ellie e o pato. Diga olá, Pocoyo. Cavalo, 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 Pocoyo, cavalo, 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 Pocoyo, cavalo, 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 cavalo. Acho que o Pocoyo quer muito um cavalo. Cavalo, cavalo, cavalo. Vocês por acaso têm um por aí? Cavalo, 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 cavalo. Pocoyo, eles não têm como te ajudar. Eles não têm um cavalo. Sente! Olha! Cavalo, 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 vai procurar! Cavalo, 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 cavalo. Cavalo! Lagarta, Soninho, cavalo, parece cavalo, que agora cavalo, o Pocoyo só cavalo, quer desenhar cavalo, cavalos. Cavalo, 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 cavalo. Cavalo, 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 cavalo. Uau! Cavalo. Quatro patas! Vocês podem dizer ao Pocoyo se isso é mesmo um cavalo? Não! É um cachorro! É a lula! Cavalo, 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 cavalo. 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 Pocoyo, você tem que parar com isso. Aqui não tem cavalos. Olha, se fosse por mim, você teria centenas de cavalos. Estariam por todos os lados. Não daria para ver nada por causa dos cavalos. Mas você mora no mundo do Pocoyo. E aqui não há cavalos. Cavalo! Chapéu! Pra que você quer isso? Cavalo! Ah, entendi. Cavalo, cavalo, você cavalo, quer isso cavalo. Pra dizer cavalo mais alto? Minha nossa! Parece que ele não entendeu cavalo, o recado. Cavalo, cavalo, cavalo! Caramba! O que nós vamos fazer? Você teve uma ideia, Ellie? Cavalo! O que foi isso? Ah, uau! Alguém fez um cavalo para você! Vocês podem contar para o Pocoyo quem fez esse lindo cavalo para ele? O papo é Ellie! Sim, o papo é Ellie! Pocoyo, escute! Você escutou isso? É um som muito diferente. Cavalo? Não, não é um cavalo. É o som de um elefante chorando. Ela só queria te ver feliz.
E eu acho que você não foi muito legal com ela. Desculpa! Desculpa. Desculpa, Pato. Cavalo! Não, não. Não comece com essa história de cavalos novamente. Não. Pocoyo quer ele, Pato, cavalo. Que maravilha! Um viva para o Pocoyo, um viva para cavalos de faz de conta. Monte aí, até breve. Da Ellie. Ah, vejam. Olá, pessoal. Oi. E aí vem a Ellie. Olá, Ellie. O que você tem aí? Convites? Que divertido. Será que vocês podem contar ao Pocoyo e ao Pato para o que a Ellie está convidando? Sim, ela vai fazer uma festa de chá. O que há de errado? Vocês não gostam das festas de chá da Ellie? O que foi, Pato? Você acha que a Ellie coloca muitas regras na festa? Mandona, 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 mandona. Chata! Muito ocupado. Última chance, meninos. Vocês não querem ir na festa de chá da Ellie? Pelo menos a Ellie vai ter um convidado na festa. Ah, não há nada melhor do que uma saborosa xícara de chá. A não ser, talvez, uma travessa cheia de biscoitos fresquinhos. Que delícia. Esses biscoitos cheiram muito bem, não é, Soninho? Será que algum de vocês pode contar ao Pocoyo e ao Pato o que é esse cheiro gostoso? Biscoitos! São os biscoitos da Ellie! Isso mesmo! Divinos! Bem, tudo aqui... Isso não foi nada bonito! O que é isso? Parece que a Ellie tem outra vasilha com biscoitos deliciosos. Se vocês tivessem ido à festa dela, tenho certeza que comeriam alguns. Ellie e sua boneca estão dizendo que vocês precisam colocar um chapéu engraçado antes de comer os biscoitos. A Ellie e a boneca estão dizendo que vocês precisam antes cantar o hino do biscoito. O biscoito da Ellie é o melhor, o melhor.
que vocês precisam dançar enquanto cantam o hino. O biscoito da Ellie é o melhor, o melhor, o melhor. Minha nossa! Caramba, ela é mandona mesmo, não? Acho que você já foi longe demais, Ellie. Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo que barulho crocante é esse? É a Ellie! Ela está comendo os biscoitos! Pocoyo, o que vocês dois vão fazer? Fogo! Minha nossa! Não, não, Pocoyo. Já chega. Por que você não pede a Ellie com educação pra ela te dar um biscoito? Tenho certeza que ela vai compartilhar. Biscoito! Eles parecem tristes, não é mesmo? Você está dizendo que acha os seus amigos mais importantes que as regras? Olha só o que a Ellie trouxe pra você! Não, esperem! Vocês acham que a Ellie vai deixar eles comerem agora? Fantástico! Um viva por compartilhar! Um viva para festas de chá! Tchau, tchau! Até breve! Oh, vejam, é a lagarta. Olá, lagarta. Para onde você está indo? Ah, olá, pessoal. Olá? Olá? Sinceramente, minha nossa, vocês estão bastante empolgados hoje. Por que tanta agitação? Show de talentos! Ah, vocês vão fazer um show de talentos? Que divertido! Então, quem vai ser o primeiro? Ah, a Ellie! Maravilha! A Ellie está apresentando um balé karatê. Detonou! Vamos aplaudir a Ellie! Então, você é o próximo, Soninho. Quer dizer que você fez isso sozinho? E você é completamente louco? Bom, lá vai você. Uau! E mais pontos extras! Que talento surpreendente! Tudo bem, lagarta? Próximo! Sim, sim! Comece o seu show! Baleia! A baleia é a próxima? Mas onde está a baleia? Baleia? Oh,
Isso foi maravilhoso, baleia. Vamos aplaudir a baleia. Parece que o pato vai interpretar um papel. Ele vai fingir ser algumas coisas. Interessante. Uma mesa de ping-pong. Muito bom, pato. Flores. Que bonito. Um ventilador. Isso é muito legal. Um balanço. Fantástico. Ah, você quer que a gente adivinhe o que você é agora? Está bem. O que vocês acham que o pato está fingindo ser? Um relógio! Uau, o pato é um relógio! Sabe, eu acho que vocês estão certos. Sim, um relógio. Mais um? Muito bem. Vamos para o grande final. Uau! Um carro andando pela estrada. Brilhante! Vamos aplaudir o pato. Muito bom, pato. Isso foi incrível. Lagarta, a sua vez. Ah, eu acho que a lagarta quer que você vá primeiro, Pocoyo. Você se importa? Tá bom. Você quer que eu leia isso, Pocoyo? Você escreveu uma história. Era uma vez um mosquito muito pequeno. Que morava num castelo imenso. Castelo enorme! Mas ele se sentia muito solitário neste imenso castelo. Me sinto tão só! De repente, ele teve uma ideia. Ele decidiu fazer uma festa. Festa! Ele convidou seu amigo Pablo. Ele convidou Marcos, a van. E Marta, a montanha. Então, o mosquito pegou sua moto e foi encontrar seus amigos quando... Ele capotou, mas não aconteceu nada, porque ele estava de capacete. Fim. Uau! Vamos aplaudir! Lagarta, onde você está indo? Chegou a sua vez! Ela está indo embora! Vamos lá, lagarta, tente um pouco, você vai se sair bem. E além do mais, é só uma brincadeira. Vamos encorajar a lagarta a tentar uma vez. Muito bem, mostre-nos o seu talento. Hipopótamo. Hipopótamo. Parece ótimo. Ah, é mesmo? A lagarta disse que os hipopótamos são grandes mamíferos herbívoros que vivem sobretudo na África subsahariana. Fascinante. Ah, e eles passam a maior parte do dia na água e se alimentam de plantas aquáticas, mas à noite vão para a terra seca hibernar. Que tal isso, hã? Mandou ver! Pessoal, vamos aplaudir a lagarta e todos esses talentos incríveis! Tchau, tchau! Até breve! Hipopótamo! Olá, pessoal. O que vocês estão vendo? Ah, uau! O Pocoyo tem um projetor de filmes. Oi, Pocoyo. Oi! Ah, você vai nos mostrar um filme. E sobre o quê? Amigos! Um filme sobre seus amigos? Que maravilha! Eu amo filmes. Mal posso esperar.
Oh, isso é tão divertido. Ah, olha só isso. Pocoyo. Sim, é você, Pocoyo. Na tela grande, você está ótimo. Me desculpe. Tem mais? Tudo bem, tudo bem. Eu vou ficar quieto. Olha, veja só você, Pocoyo. Olha isso. Para onde ele foi? Ah, sim, é o Super Pocoyo. É a dança do Pocoyo. Será que só aparece o Pocoyo no filme? Não, não se preocupem, Pato e Ellie. Tenho certeza que vocês também aparecem. Ah, viu só? É você, Pato. E a Ellie. Essa filmagem está muito engraçada. Vocês dois estão... Bem, vocês estão... Pra ser sincero, vocês estão meio bobos, não é mesmo? Uau! Olha só isso, Pato! Você está hilário! Pato, olha você! Coitado do Pato! Um Pato assustado! Isso é tão... é tão engraçado! Minha nossa! Vocês podem dizer ao Pocoyo se o Pato e a Ellie gostaram do filme? Não, eles não gostaram. Parece que nem todos se divertiram tanto quanto você, Pocoyo. Ah, Ellie, você tem algumas lembranças favoritas que gostaria de mostrar? Olha você, Ellie. Ah, que lindo. Você é mesmo uma dançarina incrível, Ellie. Tão graciosa, tão linda. E também uma super princesa de patinete. Uau! Uau! Uhul! Ah, isso foi muito bonito, Ellie, mas... você não tem nenhum filme dos seus amigos? Vamos dar uma olhada, então. Isso vai ser muito divertido. Coitado do Pato, esmagado. Olha, esmagado novamente. Minha nossa. Vocês acham que o Pato gostou do filme da Ellie? Não, ele não gostou. Agora parece que o Pato quer compartilhar alguns dos seus momentos favoritos. Fabuloso. Oh, olha isso. Ah, o pato está muito elegante. Um pato muito distinto. O pato andando cheio de estilo. Que pato maneiro ele é. O pato andando de skate. O pato fazendo origami. O pato voando. O pato brincando com blocos. Ah, caramba. Eu acho que seus amigos não estão gostando do filme, Pato. Só você aparece. Eu temia isso. Eles estão discutindo. Minha nossa. Por favor, pessoal, parem. O que será que o Soninho e a Lagarta estão fazendo?
Precisamos de um filme que todos gostem. Soninho, Lagarta, vamos ver o filme de vocês. São todos brincando juntos. Não é esse o melhor de todos os filmes? Sim! Sim, todos brincando juntos é o melhor. Um viva para os amigos. Tchau, tchau. Até breve.